Salve, salve galera, Thiago Martins, chegando com mais um OTALCAST. Já vou falar aqui dos nossos parceiros: Tribos Lanches, melhor lanche da cidade, para quem quiser conferir ali. Tem na Praça Santa Terezinha, do lado da igreja, na lateral da igreja, tem o carrinho lá, primeira unidade. Na Rua do Correio, próximo ali da Santa Terezinha também, tem a segunda unidade deles. E a mais nova unidade, unidade bem grande lá para você ir com a família, espaço Instagramável. É, açaí e tudo. Tá na Santa Clara. Na rua Eucário Rebouças. Número 162 de esquina ali. Então passa lá. Confere. Tribus Lanches. precisar de um lanche caprichado. Só contar com eles. Já segue eles no Instagram também. Que direto rola Vale Pix e Vale Lanche. Tem sorteio. Ontem tava rolando sorteio lá também. De, de Pix. De Vale. De Vale Lanche. Na, na unidade nova. Então. Tribos Lanches. Fala também na mentoria tech, nosso amigo Fabrício, que já está online aí esperando. É, mentoria Tech, se você tem problemas aí com agenda, bloco de notas ou ferramentas do Google Workspace, dá uma procurada no Fabrício ali na Mentoria Tech, que ele já vai te dar um treinamento ali te ensinar todos, todos os caminhos para você não perder mais compromisso, para você não, não perder tarefas e colocar tudo em dia, na sua empresa ou na sua vida pessoal. Usando da melhor forma todas as ferramentas do Google Workspace. E ele também faz um trabalho bem legal de posicionar a sua marca nas pesquisas do Google. É, ele vai te ajudar a montar o perfil da forma correta e fazer com que a sua, sua empresa sempre esteja na primeira página ali de, de busca do Google. Isso ajuda você a aparecer mais ali e sempre ser achado quando a galera estiver procurando coisas do seu ramo. Então procura lá, Fabrício, Mentoria Tech. Aí boa noite, né, Fabrício? Já tá ali? E eu amo condomínio também, já tá aqui, prestigiando. Muito obrigado. E vamos falar hoje aí com o Marcelo Ortiz, corretor de seguros. Muito obrigado por ter vindo, conversar com a gente aqui, contar um pouco da sua história, da sua experiência aí e o que você faz. Legal, bacana. Obrigado pela oportunidade aí. Bacana, Tiago. É, então, cara, a minha, a minha trajetória, ela começa, ela começa não no seguro, de, no seguro né? Uhum. Eu trabalhava com administração de condomínios, trabalhei por mais de 15 anos com administração Caramba. de condomínios. Uhum. E aí, administração de condomínios é aquela coisa, né? Você já imagina, você imagina é, brigas, né? É, é o, é o síndico ali que sempre sofre, né? <laughs> E a gente não era nem o um síndico, a gente ficava por trás do síndico. Então a gente ajudava o síndico, né, nas tarefas dele diárias, né? E nessa época agora de início de ano, a gente fazia diversas, diversas assembleias, né? E essas é. assembleias aconteciam de 70 80 as assembleias de janeiro até abril, mais ou menos. Nossa senhora. E as assembleias onde a gente levava, a gente era notícia ruim, né? Uhum. Porque a uhum. gente levava, levava o aumento do condomínio pros condomínios. Você imagina? <laughs> Começo né? de ano sempre tem, né, o aumentinho ali. Quando a gente chegava na porta do condomínio, a gente era os odiados ali, né? Pronto, chegou aqueles que vai trazer um aumento pra gente. E a gente tinha que mas isso isso foi muito tranquilo durante essa trajetória toda né e no início da minha, da minha carreira como na administração de condomínios eu tive fiz um curso com um professor lá em São Paulo e ele, ele, ele era corretor de seguros e o condomínio ele, por, ele, ele é obrigado a ter né alguns o... tipos de seguros, né é. e ele é previsto já por lei né E aí esse professor falou para gente olha vocês precisam ser corretor de seguros porque você já faz o seguro dos condomínios Falei, perfeito. Só que isso era muito complicado, porque para você se tornar um corretor de seguros, você tem que fazer uma SUSEP, né? Que é um, uma superintendência dos seguros privados no Brasil, que ela regulamenta isso. Então, tá? você precisa fazer um curso, passar uma prova e tem um, uma numeração para você. É tipo uma OAB da vida, mais tem uma carteirinha. Isso mesmo, mais ou menos isso. Então você faz um curso, é aprovado nesse curso, esse curso é um curso até que longo, você passa por todos os ramos de seguro. E aí eu consegui fazer esse curso, me formei nesse curso e comecei a trabalhar paralelo a administração de condomínios e como corretor de seguros também. Hum. E eu falei, olha, agora eu vou deitar e rolar em cima <laughs> dos condomínios, aí vou fazer todos os seguros dos condomínios. Só que não é bem por aí, né? Fiquei meio decepcionado com o mercado, <laughs> né? E aí, só que eu achei um, um nicho no mercado que foi muito legal, que foi a área de seguros de, de, outros, de outros ramos de seguro que não era o seguro de condomínios, né? É que existe seguro pra praticamente tudo, né? É, é o que eu sempre falo tudo que a gente vê na nossa frente é possível fazer seguro a gente precisa achar uma companhia que tope é, hum. o risco e você pague por esse risco hum. porque o seguro ele é uma transferência de risco então eu tenho essa caneca aqui que eu digo que ela vale 10 mil reais perfeito então eu preciso achar uma companhia para a companhia falou o seguinte olha eu tenho essa caneca de 10 mil reais e eu preciso segurá-la porque se cair no chão e quebrá-la eu preciso outra e se passar alguém aqui e roubar essa caneca, eu preciso de outra. Tem então, é uma transferência de risco. E eu pego essa caneca e eu falo para com... e a companhia fala para mim assim, olha, eu... beleza? Eu faço o seguro dela. Vai custar mil reais por ano. Você topa? Ah, eu topo. É, meio que eu pegar o problema e coloquei no colo da, da, da companhia. E a companhia falou assim: "Perfeito". Então em troca, e aí gera um documento que chama-se apólice de seguro. Nessa apólice ele é um contrato entre as duas partes. Lá tá dizendo que se roubar ela vai me pagar tantos reais, se cair no chão e quebrar, ela vai acontecer isso. E isso acontece para todos os as situações que você enxergar. Então, tem seguro hoje de, de coisa que você não acredita, né? <laughs> então, é, na época lá do... É, é o Chan, né? Olha só, abriu o baú agora aí, né? <laughs> Eles fizeram lá da, das cheilas da vida lá, fizeram a, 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 o seguro lá do bumbum dela lá, porque era, era aquilo que ela apresentava lá, que se acontecesse alguma coisa, ela precisava ter um seguro daquilo ali. Se eu não me engano, <laughs> um cara que... Teve um esquema de seguro, assim, foi o Anderson Silva, quando ele quebrou a perna lutando com, com o Aidman, não foi? Sim, sim. Que ele tinha um seguro que se ele. Dependendo Gar da, do acidente, ele recebia. É, ele garantiu, né? Garantiu, garantia que ele não conseguia trabalhar por causa disso, né? Hum. E daí ele tinha um. Não, mas ele tinha. Tipo, eu, se eu não me engano, é, é um seguro que ele, como lutador, fez. Porque é um esporte de risco e ele sabia que ele poderia sofrer uma lesão grave. E aí, tipo, a seguradora assumiu o risco que se ele. Se ele... É, o que acontece isso aí? Isso é uma, ele, ele, ele tinha duas coberturas, que era uma invalidez ou uma invalidez temporária. Então, se ele ficasse inválido pelo problema da perna lá temporariamente ou é, permanentemente, Sim. uma permanência, né? Ele tinha uma cobertura. E ele tinha também uma outra cobertura que era um DIT, que era uma diária por incapacidade temporária. Então, os dias que ele não conseguisse trabalhar, entre aspas, né? Pela questão uhum. do da fratura. ter quebrado a perna, ele tinha uma cobertura. Quanto que ele ganhava por dia? Sei lá, eu não lembro muito bem qual uhum. que foi o valor da pólice, né? É, da época do eu lembro prêmio, que o cara né? falou em alguma coisa de, tipo, 10 milhões era é, um negócio um, muito alto assim valor então bem alto e aí ele fez o pagamento por isso tenho a certeza que eu tenho um, não sei te dizer quanto foi mas é, a cobertura era muito alto mas o prêmio lá que é o valor do seguro a gente dentro do seguro a gente chama de prêmio aquilo que o segurado paga né uhum. o prêmio do seguro era muito alto também mas muito alto assim e é mensal né então <laughs> então então existe seguro pra o que você enxergar em cima dessa mesa, em cima dessa sala, em tudo que você enxergar, é possível fazer seguro. A gente precisa achar uma companhia aqui top, fazer, aceitar esse risco, né? Uhum. E é feito, um, é feito um estudo em cima disso aí, para verificar se é viável tanto para a companhia e tanto para o segurado também pa pagar por isso, né? Então é, a gente sempre fala que a gente que é corretor a gente fala que seguro ele é um, é um investimento né é algo que você faz que você põe a cabeça no travesseiro e descansa e fala assim oh, perfeito se tudo der errado eu tenho uma garantia Então, as pessoas é, é, o brasileiro ele tem uma visão assim que ele utiliza o carro dele o ano inteiro com o seguro né e aí chega no final do ano ele fala assim ah perfeito não utilizei o seguro não não amigo você utilizou o seguro Todos os momentos que você estava num local, né? Você chegou num local pra uma reunião, pra um evento, porque que você largou teu carro lá na rua lá. Você sa... Na verdade, você saiu de. Você saiu da garagem da sua casa. Até na garagem, né? Porque tem seguro que cobra acidente. Se caiu uma árvore, Sim. se cai uma tempestade, quebrar o então, telhado. Todo momento todo momento ele tá utilizando o seguro porque a tranquilidade dele é a utilização do seguro é que o brasileiro ele tem uma visão às vezes que se ocorrer um sinistro né se ele for uhum. lá e, e abrir um sinistro na companhia né pedindo pedindo uma é, um valor pelo aquilo que aconteceu no, no, no bem dele ele acha que ele tá usando o seguro não o negativo a partir do momento que foi feito uma apólice, ele já tem a cobertura e essa cobertura é o que é interessante para ele, que vai deixar ele tranquilo, que vai deixar ele no evento onde ele estiver, dormindo na casa dele, sabendo que se algo acontecer com o carro, com a casa, com a vida dele, o que seja, ele está garantido a respeito disso. Então não é simplesmente utilizar o seguro quando ele, quando ele acontece um sinistro, né? É simplesmente a hora que ele, ele efetivou uma pólice, ele já está usando o seguro, né? E é o tipo de. <laughs> É o tipo de seguro mais comum, né? Que é o seguro de al veículo, de né? alto, né? É o que é mais, é, é o que é mais feito hoje no nosso país hoje, né? É, eu sou um defensor muito grande de, um, de uma, de uma condição assim, né? As pessoas fazem o seguro do seu próprio carro, do seu próprio veículo, mas ele não faz seguro da sua própria vida, né? O que, que é mais importante para ele hoje, né? Se ele não tiver a própria vida, não tem o um porquê ele ter um carro, né? Uhum. Não tem um porque ele tem uma casa, não tem um porque ele tem um, uma empresa se ele não tiver a própria vida. Então a vida é muito importante. E foi isso que, que me apaixonou bastante, foi a área do seguro de vida, né? Porque o seguro de vida ele é algo, ele é algo muito importante, que ele tem uma conotação interessante, que ele tem um, um, um cunho é, de trazer um benefício para o segurado em vida, né? Então ele garante não só a vida dele, mas ele garante a vida, a continuidade da vida dele para as pessoas que dependem dele financeiramente, que é muito importante, né? Uhum. Então assim, é, até te pergunto, você conhece alguém que fez um seguro de vida, um seguro de vida, e depois que ele faleceu, ele deixou algum problema para essas pessoas? É. E ao contrário disso, você conhece alguém que não tinha um seguro de vida? Ele não tinha um seguro de vida e depois que ele partiu dessa vida, ele faleceu. Ele deve ter deixado uma, um problema muito sério para a família. Principalmente a conta do, do funeral ali, as coisas. Muito ali, sério, tem, tem né? Você paga. Porque assim a partida da gente é uma partida muito rápida. É muito curta. É. é m... Você nunca sabe quando pode acontecer, né? É. E assim basta basta você estar vivo para que para que aconteça para que aconteça de você partir dessa vida e será que você e será que você se preocupou com aquela pessoa que você ama será que você se preocupou com aquele com aquele é, aquele inocente o teu filho que está lá é, que depende de você hoje financeiramente será que você se preocupou por ele hoje é. será que você se preocupou será que porque assim não existe possibilidade de você depois que, que acontecer, você falar pera um pouquinho só, eu preciso resolver umas coisas aqui. Daqui a cinco dias, pode me chamar eu me que eu vou embora. <laughs> não, não, amigo, é agora que você vai embora. Então, eu sempre digo que o seguro de vida, ele é um ato de amor, né? Por que, que ele é um ato de amor? Simplesmente, o cidadão vai lá, chama a, a esposa dele, que é a namorada dele, ou a noiva dele, para vir morar com ele. Perfeito. E aí, ele constrói uma família e constrói uma responsabilidade. E num determinado dia ele vai embora e aí uhum. ele vai embora deixando ela numa situação delicada e aí, é... como é que funciona e eu sempre falo assim né é, se você tiver na, lá na tua casa lá se tiver no fundo da tua casa lá uma máquina de fazer dinheiro lá então é, lembra lá da, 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 da quando você estudava que você tinha um mimeógrafo lembra lá uhum. que era um, a álcool né então aquilo lá uma máquina dessa aí de fazer dinheiro. Então você tem um boleto para pagar aí de mil reais hoje para pagar. Você vai lá no fundo da sua casa, roda mil reais, ele sai mil reais, você vai lá no banco e paga os mil reais. Perfeito, legal. Você não faria um seguro dessa máquina aí? É. Porque essa máquina é importante na tua vida. A gente vive num país materialista, é um país onde não adianta a gente falar de amor pro cara da Bandeirantes que falou é. assim: Olha, ele vai vir cobrar você. Na verdade, esse... é no mundo, né? Você não é. faz nada se você não tiver um, um pouco de dinheiro. Não tem possibilidade, infelizmente não é assim. É. Então, é, você, não fazia, você não faria um seguro dessa máquina de, de que faz esse, que, que dá condição para você dar continuidade na sua vida? Você faria um. E da tua vida, será que é você que é a pessoa responsável dentro da sua da sua condição familiar de trazer o recurso para dentro da tua casa? Você não faria um seguro da tua própria vida? Mas é é esquema que a maioria das pessoas faz o seguro do carro, faz o seguro da casa, faz um seguro de de uma moto, tipo de alguns bens específicos, mas não faz o de vida, né? É. Paga tipo três, quatro seguros e as pessoas acham que é muito caro assim ah o seguro de vida é muito caro dentro de um, uma proporcionalidade ou é dentro até de você é, até uma condição de você fazer um, uma equiparação entre um seguro de um alto e um seguro de vida ele acaba sendo às vezes até mais barato e você tendo coberturas que você cara mas tem esse tipo de cobertura tem então as pessoas não, não se atentam a isso assim porque mas é uma questão de falta de cultura do brasileiro porque você pega um povo asiático você pega um povo europeu um, o americano o canadense eles têm como o princípio deles é ele ter um seguro de vida por, por essa questão de ter a responsabilidade não só pela família dele e sim por ele mesmo mas eu acho que também é um, é um pouco é cultural, mas é, é, é por conta do local que se mora, né? Porque, pô, o Asiático, o cara que mora no Japão, terremoto, Sim. tsunami, sempre, sempre acontece algum desastre natural. No Brasil, a gente tem os problemas de chuva que acontecem todo é. ano, mas são menores, é mais raro de acontecer do que em países. Pô, Canadá, todo ano, o verão é 50 graus, o inverno é menos 40. Sim. Neva, tipo, o risco à vida é muito maior do que é, o, o... num país como o Brasil, né? Aqui no Brasil a gente tem o problema da criminalidade, que coloca o um risco também alto, mas... Aí acaba, acaba aumentando, né? E assim, é pra você ver, é, as pessoas... Que você sai, cara, a gente tá próximo daqui da Via Dutra. A quantidade de acidentes que não acontece diariamente numa Via Dutra... E aqui a gente usa a Dutra como se fosse uma avenida, uma né? Uma avenida, é. Você transporta de um bairro para o outro que pela Via Dutra. E aí você pega outras estradas que chamam-se estradas vicinais, que são muito perigosas também, que são estradas de mão dupla, né? Hum. E aí, alto índice de acidente. É, você pega aqui, ó, aqui a gente tem a, Flor... tem a Dutra, a Floriano, a Oswaldo Cruz, tem a estrada que vai para Pinda lá, a estrada velha. Então tem algumas estradas que são movimentadas que tem esse risco, né? Sim. Eu tenho uma história de um, de um cliente meu, ele, ele me achou pelo pela internet e nós entramos em contato e aí eu faço um trabalho sempre com o um cliente é, e assim é um trabalho assim as pessoas falam para mim assim meu, eu queria uma pólice de seguro de seguro de vida que eu quisesse uma cobertura de um milhão de reais eu pergunto para a pessoa mais um milhão por que, que isso aqui é um milhão de reais não porque eu acho que um milhão é importante não é assim que funciona um milhão de reais. Por que, que não funciona dessa maneira? A gente precisa fazer um estudo em cima das necessidades desse desse segurado. Por quê? Estudo diz que leva de 5 até 8 anos para aquela pessoa que ficou como beneficiária, a esposa, ou o esposo, né? a pessoa que ficou como beneficiária, para ela se reestabelecer, tanto psicologicamente como financeiramente. Por que, que eu estou dizendo isso? Então, se a pessoa tem uma, uma renda de despesa, ou ela tem uma despesa, né? Que ela tem de, sei lá, 5 mil reais por mês, 6 mil reais por mês, a gente precisa fazer um estudo que essa pessoa beneficiária dela ela vai precisar de 6 mil reais, mesmo com a falta desse que vai partir, que vai embora. E o que, que ela tem nesses 6 mil reais? Ela tem a escola das crianças, ela tem a energia elétrica, a água, a internet, o carro o passeio, o balé das crianças, sei lá, n coisas. Por que, que a gente precisa pensar tudo isso? Além dessa pessoa que vai ficar na partida desse que está indo, que está né, falecendo, está indo embora, ela tem que dar continuidade na sua vida. Aquilo que eu te falei, a vida não é feito de amor. Não adianta ela chegar lá para a escola das crianças e falar: o "Meu marido faleceu, infelizmente, eu estou muito mal." e tem como deixar em aberto a escola das crianças o dono da escola falou assim ah desculpa mas não dá porque ele também tem as responsabilidades dele então ela precisa dar continuidade a isso então ela vai ter dois problemas quando aconteceu o falecimento do marido o pr primeiro problema que a partida é a morte mas o dinheiro Marcelo traz o retorno da vida dele não não traz o retorno e um outro problema vai ser a parte financeira, que se ela não tiver uma estrutura, ela vai ter que tirar as crianças da escola particular, vai ter que tirar as crianças do balé, do futebol, vender o carro, sei lá, é. algo vai ter que acontecer. Vai ter que mudar muita coisa. E aí você imagina, com a partida desse que já foi, né, que esse já foi embora, então ela vai ter que viver um luto e ainda viver uma condição financeira muito ruim. Então, isso é um, um desgaste muito grande na família, muito grande. Então, se ela tem um seguro de vida, ela dá, cons, consegue dar continuidade à vida dela. Infelizmente, sem a, sem a condição desse, desse membro da família que foi embora, mas, porém, vai dar continuidade. E aí eu tenho uma história muito interessante de um, de um representante comercial, esses caras que. Esses caras que, infelizmente, a gente está no médico lá e ele entra lá na frente da gente, lá na. No, que ele é. é representante comercial lá de, de, de laboratório, né? E ele era um representante comercial e ele me achou pela internet e falou: Olha, eu preciso de um seguro de vida. Tá bom. E eu fiz um, uma chamada com ele. Pelo, pelo Google Meet e a gente fez uma entrevista e eu achei para ele uma enxerguei a necessidade dele lá dentro do que ele tinha de despesa me apresentou tudo lá e eu apresentei uma solução para ele e essa solução lá foi uma polícia de 750 mil reais que era interessante para ele então ele tinha uma de 750 mil reais para morte natural e morte acidental isso ele fez em meados de 2020 final de 2020 para começo de 21 ele pagou o ano inteiro de 2021. No início de 2022, a esposa entrou em contato comigo via via WhatsApp e ela falou comigo assim: Olha, eu sou esposa do João Ricardo. João Ricardo. ali falei assim: ah, Tá tudo bem. Ela falou assim: Posso te ligar? Eu falei: Pode. Então, ela me ligou. E ela falou assim, olha, é o seguinte, é, o João Ricardo, ele fez um seguro de vida com vocês, com você? Eu falei, sim. Eu falei, por quê? Não, porque ele veio a falecer num acidente de, de automóvel. Aqui, eles moravam em Cruzeiro, e ele pegou aquela serra de Cruzeiro que vai para Canas ali, uma serrinha muito complicada, perigosa, e ele colidiu com um caminhão e veio a falecer. Eu falei assim, poxa, meus sentimentos, né, pela senhora, né? Ela falou assim, ele tinha um seguro de vida? Sim, tinha um seguro de vida, ele estava em dia com o seguro de vida, tanto é que ele só não fez o pagamento agora no começo do mês. Mas a companhia entra entrar em contato com a senhora, com, com ele, ele entra entrar em contato com a senhora. Ela falou assim, eu não acredito. Falei assim, que, que bom que, que ele me fez. Falei, é mesmo, é. E qual que é a cobertura? Eu falei pela cobertura. A cobertura é 750 mil para morte. Como foi morte acidental, ele fez de morte natural e morte acidental. Então... O valor da cobertura, a indenização para a senhora será de um milhão e meio de reais. Ela falou assim: Caramba. Eu não acredito. Eu falei assim: é pouco ou é muito? Ela falou assim: É muito, mas é o necessário pelas condições nossas. a gente tava, Eu estava já em situações de vender o carro, de tirar as crianças da escola, de fazer todo um trabalho porque a gente não tinha condições mais de mais dar continuidade à nossa vida. Falei, tá bom, então faz o favor, me manda os documentos. Eu apresentei para ela hall de documentos lá. Ela me apresentou os hall de documentos, mandei para a companhia. Em 16 dias, especificamente, ela, a companhia me retornou e eu tive que colher uma assinatura. Estava em época de pandemia e eu fui lá estar é. a casa dela lá, de máscara, toda aquela coisa que a gente viveu na pandemia. né? Cheguei na casa dela lá, apresentei o documento. Ela tinha que assinar um documento para mim. Ela assinou o documento para mim e ela me falou assim: Olha, eu posso. Eu tenho álcool aqui, tem uns galões de álcool aqui. É, se precisar, depois eu te dou esse galão de álcool. Eu falei, por quê? Ela falou assim: eu queria pedir uma coisa. Eu falei, pode pedir. Eu queria te dar um abraço. <laughs> Aí a mulher me deu um abraço. Mas meu abraço chorava demais. assim, Muito obrigado pelo que você fez. Eu queria saber quanto que eu tenho que lhe pagar. Eu falei, não tem que pagar nada. Ela falou assim: mas como assim? Eu falei, não, meu trabalho já foi feito, a companhia já me pagou pelo que seu marido me pagou fique tranquila, fique em paz, faça bom uso desse dinheiro, tenha cuidado com esse dinheiro, que esse dinheiro nós fizemos uma todo esse valor, a senhora não se tornou uma milionária e sim esse dinheiro foi feito um estudo em cima disso aí para que a senhora dê continuidade na vida da senhora até que a senhora se restabeleça tanto psicologicamente como financeiramente agora com a falta do seu marido, então esse dinheiro ele tem que durar por bastante tempo, bastante anos, em torno de 5 até 8 anos que é o período que a senhora vai ter que se restabelecer e aí ela me agradeceu demais. Então isso foi muito gratificante para mim, sabe? Muito gratificante, sabe? Meu trabalho foi exercido da melhor maneira possível. Isso é uma coisa que me marcou demais, porque eu vejo que é aquilo que eu me comprometi a fazer, ele aconteceu. Você falou da pandemia, na pandemia teve mais gente procurando seguro de vida porque foi um momento <coughs> onde o medo Tomou conta, né? Tomou conta. Então, seria, não sei, talvez seria uma chavinha que mudou ali para as pessoas passarem a se preocupar mais com isso. Ou é, tanto, tanto as pessoas passarem a se preocupar, aumentou a venda de seguros de vida, como aumentou também a, como a companhia teve que se adaptar a isso, né? As hum. companhias se adaptaram às né, epidemias. Muitas companhias não tinha, não tinha nem isso no rol delas de, de indenizações. É, é porque. Eu... A última grande epidemia que teve dessa forma foi 1901 e uns quebradinhos é. ali, né? foi, foi a peste negra? Acho que foi isso mesmo. Então, Mas não. É, é um negócio que 100 anos depois. Sim. Que aconteceu, né? E, a, e, a, e, foi uma, e foi uma situação de adaptação, de adaptação das companhias de seguro. Eles tiveram que se adaptar a muitas coisas, muitas coisas. É, tinha companhia que não, não queria pagar. Não queria pagar as indenizações pelas mortes que aconteceram, né? E muitas pessoas tinham seguros de vidas muito altos muito altos. Mas e aí entrou num consenso. Foi muito, muito legal esse momento que as companhias entraram num consenso e fizeram o pagamento. Assim, não, não conheço nenhuma companhia que negou o pagamento de indenização de morte é desse pessoal. Tem a morte natural, a morte por acidente, aí e tem... aí teria que fazer uma terceira que seria por doença. É, então, mas ela começou, ele entrou como uma morte, uma morte natural, entendeu? Boa parte dela entrou como uma morte, morte natural, natural. É. e teve pagamentos para isso. E hoje as companhias elas estão estruturadas para isso. Criou uma nova categoria. Sim, é. Hoje elas têm dentro do, dentro da, das condições gerais do, da, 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 quando você faz a contratação de um seguro que já está est estabelecido isso aí com hum. possibilidade disso, né? E o, e o que é interessante hoje, né, voltando a falar sobre a questão da cultura do brasileiro, o brasileiro ele tinha uma cultura que seguro de vida era somente seguro de vida para morte, né? E hoje existe uma condição de seguro de vida que ele não é mais para morte, porque às vezes eu tenho um cliente que é um cara muito novo assim, de 26 25, 22, 20 anos de idade, o cara fala assim: Cara, vou fazer um seguro de vida para quê? Eu não tenho nenhum passarinho pra dar água, preciso de seguro de vida? Cara, mas o seguro de vida não é pro seu beneficiário. Mas como que não? Não, ele não é pra... o seguro de vida é pra você. Você precisa pensar na sua vida. Você precisa pensar no seu bem-estar. Ué, mas como assim? É porque hoje, embarcado na própria apólice do seguro, ele existe coberturas hoje, existem três coberturas hoje, interessantes e importantes que ela segura o próprio, o próprio segurado, ele é o beneficiário dele em vida. Você fala assim, mas como assim? Porque existe hoje coberturas que que o cara faz hoje, que, vamos lá, primeiro uma delas, né, é a invalidez, invalidez permanente ou temporária. Então, ela acontece se ele estiver em vida. Então, se ele ficar inválido de um acidente de, de carro, ele ficar inválido temporariamente, ou, é... Ou, ou definitivamente ele tem uma cobertura disso aí e quem vai receber é ele mesmo que vai receber uma outra cobertura que é muito importante as pessoas fazerem hoje uma pessoa muito nova que hoje infelizmente as doenças elas estão aí à beira de nos pegar né todo mundo ele Está tá, sujeita a ter uma doença, e às vezes umas doenças muito graves, você fala assim, mas o cara é muito novo para ter uma doença dessa. Infelizmente, hoje não existe mais essa questão de as pessoas têm que ser velhas para ficar doente. Não, uhum. não, as pessoas estão ficando doentes, infelizmente, doenças graves, hoje, com uma idade pequena. Então, tem uma cobertura chamada DG, que é a doenças graves, que ela cobre é, maioria de. de... Tipos de câncer e ela cobre um infarte. Um infarte hoje que ela cobre também. Então, são doenças que são coberturas que é importante a pessoa fazer para se necessário for, ela ter uma cobertura em vida. Eu conheço, tem um amigo que ele tem um, uma esposa super nova e ele, ela teve um infarto, um problema cardíaco, que levou a um problema muito, muito sério na questão cerebral, e hoje ela está é, numa cama hoje, muito nova e ela Mas não... até acidente com um veículo acidente de bicicleta você caiu na rua você pode você pode, pode sofrer uma, uma lesão uma que lesão vai, cerebral. Vai, vai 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 te deixar limitado então e além dessas doenças graves ela tem uma outra, uma outra cobertura que o próprio segurado ele faz o uso disso aí em vida se necessário for que é um, uma cobertura chamada DIT que é essa cobertura que o, que o lutador fez aí quando ele, quando ele fez o seguro dele que é uma, é uma cobertura chamada, que ela faz uma diária por incapacidade temporária. Então você faz uma cobertura assim. Então vamos dizer que eu sou um músico, eu toco na noite e, e eu uso minha voz e eu toco violão e voz, um barzinho, sei lá, faço apresentações. Eu tô jogando futebol, ou tô andando de bicicleta e sofro um acidente quebro minha cravícula, quebro o meu braço. Como é que eu vou tocar violão? Sem possibilidade nenhuma. E aí eu faço um seguro de, sei lá, 300 reais por dia. Eu digo para a companhia que eu ganho 300 reais por dia tocando violão, e é esse o meu trabalho, é esse o, é o, o meu ganha-pão, vamos dizer assim, né? E aí a companhia, eu, eu quebro meu braço, a, o médico me dá um atestado, que eu vou ter que ficar afastado do, das minhas. Funções né? durante 90 dias e aí a companhia vai me pagar 90 vezes esses 300 reais em pagamento à vista por esse período que eu não vou poder atuar como na minha função Sim. lá, como como músico, né? é O Vitor mandou aqui para você comentar aí sobre os seus vou de paraglider para ah, e como é o seguro nesse esporte. É por dia, assim como você comentou dos esportistas. Acaba, Legal. Acaba caindo nessa. Né? Você faz um esporte radical. Então... É. é, Eu sou piloto de paraglider já há uns 16 anos, mais ou menos. O que, que acontece? As pessoas às vezes falam assim: cara, mas o seguro de vida cobre? Cobre se você morrer é, voando de paraglider? Sim, cobre. O que não cobre o seguro de vida é se, se eu estiver é, executando o esporte. É, comercialmente. Então, se eu for um lutador, a questão do lutador, se ele tiver um seguro de vida que não tenha a, o amparo comercial, ele não vai ter cobertura. E o seguro meu de vida que eu que eu tenho é, no esporte para glider, ele tem cobertura porque ele tem cobertura porque eu faço o, o, o esporte a cada 20 dias, a cada 15 dias. É, não, e é, um, é um esporte radical que, de certa forma, você se coloca em risco. Sim. Não É, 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 é um skate, um motocross. É coisa que você se coloca em risco. Aí... É, se eu começar a fazer o esporte, o voo, do, o voo de Paraglider, mas eu começar a executar ele como voo duplo. Começar a executar ele como voo duplo comercialmente a grande chances, a grande possibilidade da companhia não pagar o Mas por que que ele põe? Aqui é está vai ter que cobrir mais uma pessoa, né? Sim. É, eu vou ter uma outra pessoa voando comigo e aí eu vou ter que ter um seguro específico para isso. Que cobra terceiros. É. Hoje eu faço eu faço bastante voos lá em em Santo Antônio do Pinhal e tem algumas algumas empresas né, que fazem esse esse voo duplo lá e eles já fazem o um seguro de vida para os seus é, os seus turistas que vão lá executar uhum. Rio de Janeiro lá na, na pedra da gávea lá é o maior ponte de de voo livre que existe hoje no Brasil lá então é, tem mais tem mais gente voando lá do que eu acho que a ponte aérea São Paulo Rio de Janeiro é não digo que seja tudo isso mas é bastante eu já voei lá é muito muita gente é, é o mundo inteiro lá que vai visitar o Rio de Janeiro e o cara vai fazer um voo duplo tanto de paraglider como o cara vai de asa também uhum. e aí quando você vai lá preencher um documento com eles lá você já paga já paga o voo duplo já e está incluso lá um seguro de, de seguro de vida do, do do turista lá, né? Que vai fazer o seguro lá. Então, o seguro de vida para mim existe na condição que eu não execute isso é, todos os dias e não comercialmente. Aí eu uhum. consigo uma cobertura, entendeu? É claro que pode ser que o, a minha beneficiária ela vai ter que ela vai ter que às vezes mover uma ação na justiça para poder conseguir conseguir o, o o recurso do pagamento do, dessa indenização, entendeu? Pode ser que sim. Hum. Pode ser que a companhia negue o primeiro momento, mas na justiça acaba acaba acontecendo, acaba acontecendo. É porque entendeu? na verdade, acho que a principal coisa que, que faz do seguro é o que está em contrato, né? Se você Gente... assinar um contrato bem feito, você vai estar tá segurado é do que você você vai ter que chegar ali e falar as suas necessidades, né? Não, você faz você trabalha você vai de carro para o seu trabalho você pedala você faz voo livre você faz você vai ter que falar todas essas atividades que você faz no momento que você vai fazer uma cotação né? sim sim é o, o, um dos esportes um dos esportes hoje que é mais perigoso hoje né que tem um alto risco é o ciclismo ciclismo hum. de speed ah, não é, o ciclismo ela... de mountain bike uhum. é o cara que anda de cicli... é o ciclista igual aqueles caras que correm Sim. correm lá o... O, o Tour de France o Tour de France os outros tours que tem aí uhum, do... que é, corrida é... mesmo né e aí o cara anda em alta velocidade e é, é, um, muita al... gente, né? é um alto risco alto risco ali então é... acaba o cara sofrendo um acidente ali os, af... os acidentes quando acontecem infelizmente eles são fatais ali né porque. É muita velocidade é e pouca proteção, né? Muita velocidade e pouca proteção. O cara, o cara só anda em alta velocidade. Ele não tem condição. Uhum. Ali é contra o relógio, né? É, é. Faz parte do esporte, né? Não tem o que dizer, né? É, o Paulo mandou aqui, ó. Paulo animal. Paulinho, beleza? Ah. <laughs> ele mandou. Marcelo me explicou com detalhes a importância do seguro de vida. Foi quando eu entendi de forma diferente. Que é o um negócio que você está falando, né? Da importância de segurar a pessoa que vai ficar. O ato de amor, né? De você é. proporcionar mais tempo de tranquilidade para a pessoa, mesmo com, a, com o momento difícil que vai ser, o momento da partida. É, eu falo que às vezes o seguro de vida... E, e as pessoas têm uma visão né, do seguro de vida, que assim, né, às vezes você ouve falar assim, olha, fulano morreu ali, mas deixou a, a, a viúva muito bem ali. Ah, a viúva tá milionária. Cara, ela não tá milionária. Ela tá numa condição que dá possibilidade dela dar continuidade na vida dela. Que dá possibilidade de dar continuidade. Pronto, é só isso. Mas é diferente, não, não é nada diferente disso. E as pessoas têm uma visão de seguro de vida, é difícil hoje você conversar com as pessoas hoje para falar de seguro de vida, porque as pessoas falam assim: "Ah, cara, falar de morte eu não quero". Não, não, eu não tô te falando de morte. Eu tô falando de um ato de amor. Eu tô falando de algo muito importante para as pessoas. Eu tô falando de algo que você se preocupa com aquele que te ama. Você se preocupa com você mesmo. Você precisa se amar. E você precisa se preocupar. Essas três condições de cobertura que a gente tem hoje, que é uma invalidez temporária ou permanente, é um, uma doença graves ou é um DIT, que é uma diária por incapacidade temporária. Imagina esse cara aí que eu estou te falando, que é o exemplo do cara que toca na noite lá, como é que ele vai sobreviver nesse período aí? Ah, mas o cara paga uma. Previdência Pública. E aí, cara, quanto tempo vai demorar? Infelizmente no nosso país, cara. E... Aí tem, tem, tem o, o esquema do. Vai lá, do NSS. Uhum. Você, um, você paga ali o um, um MEI, que seja, você paga de forma autônoma. Você vai receber um salário. Sim. E quanto tempo certo? demora para isso? É uma burocracia muito grande. Sim. E não dá tempo, cara. O teu estômago. Ele não vai esperar, cara, o seu estômago não vai esperar a burocracia acontecer. Volto a dizer, a Bandeirantes de Energia ela não vai esperar, não adianta você falar pro cara da Bandeirantes que vai chegar com alicate na porta da tua casa e falar assim, cara, dá um minutinho que eu tô resolvendo uma parada aí, hum, tá volta chance, amanhã, ele falou é. assim, não dá pra voltar, tá, cara, eu vou ter que fazer meu trabalho, meu trabalho é esse, cara. Eu vou ter que bater o alicate aí e eu vou cortar é... a sua energia elétrica. E ele vai cortar a sua energia elétrica. A cara da Sabesp vai vir igual, ele vai vir aqui. E o cara do cartão de crédito, então? Ele vai te ligar, ele vai te cobrar. Sabe? Por aí vai. Então, as pessoas precisam pensar nisso, sabe? Pensar nisso. Quando... Quanto tempo leva, pra sa... em média, para sair o valor do seguro? Uma indenização? Ah, as indenizações que os caras fazem, que acontecem em vida, ele é bem rápido, em torno de, no máximo, 10 dias, se acontecer. Em 10 dias, se você levantar toda a documentação, apresentar para a companhia, a companhia faz o pagamento, entendeu? Uhum. É claro, Tiago, é tudo nessa vida, cara. É, existe. As pessoas é, que vão pelo lado ao contrário, né? Acho que você bem me entende, né? E atrapalha a vida daqueles que vão pelo lado certo, né? É isso que eu ia perguntar também sobre golpes, né? Porque a gente, eu, já, eu já vi reportagem falando em seguros de, de veículo, de quadrilha, que os caras compravam <laughs> o carro, colocavam no seguro e eles causavam o um acidente. Ah. para dar perda total e eles receberem, e, e nessa brincadeira, tipo. Eles movimentaram coisa de 5, 6 milhões. Então, assim, tudo. Tudo que você. Então, qualquer história que você ouvir de alguém falar assim, olha, ah, eu tinha um seguro e aí a companhia não quis pagar a indenização do meu carro. Ixi, cara. Pode ver, cara, como diz o, o velho ditado do caipira, né? Uhum. Tem caroço no meio desse angu. <laughs> tem tem chifre na cabeça desse cavalo. Né? Tem alguma, uma, alguma coisa errada, tem aí porque cara é, a companhia cara ela vive você concorda comigo que a companhia vive de não pagar ah, mas como assim ela vive de não pagar não é isso as probabilidades de acontecer um sinistro são menores do que a quantidade de pessoas que estão pagando uhum. é, eu vou exemplificar melhor isso aí você é. tem um carro de 30 mil eu tenho um carro de 30 mil e tem um outro fulano que tem um carro de 30 mil Cada um de nós fizemos um seguro e a gente paga mil reais por ano desse seguro. Então a gente arrecada por ano três mil reais. E a companhia tem um risco na mão dela de ter que pagar 90 mil reais, certo? Se aconteceu um o sinistro de 90 mil reais lá, os três carros foram roubados e os três carros tiverem que pagar, olha o tamanho do prejuízo, o tamanho do rombo que vai ficar na, dentro do, do, do caixa dela. Nós pagamos só 3 mil reais, ela tem que pagar 90 mil reais de indenização. Essa conta não vai fechar. Uhum. Pensando, mas como é que essa conta fecha então? Como é que essas companhias sobrevivem? Sobrevive porque estatisticamente acontece menos sinistro desse roubo do que as pessoas que fazem seguro. Então, o dia que acontecer das companhias de acontecer de, de ter mais roubo do que pessoas que pagam pelo seguro as companhias vão fechar as portas e não vão sobreviver mais não então o que que conta. acontece existe existe as fraudes que são não são poucas são muito grandes mas existe departamento dentro das companhias que vão coibir isso aí para diminuir isso aí então o cara fala assim ah o cara simplesmente ele pega o carro dele deixa na porta do estabelecimento com a chave com, a, com as vidros abertas com a chave no, no contato e sai e entra para dentro lá passa um, um, um aquele cidadão que tá esperando a oportunidade e olha aquela situação senta num carro liga e vai embora e aí o cara fala assim ah beleza tem seguro e tem cobertura perfeito ele vai dar entrada no sinistro só que a companhia fala assim olha tem alguma coisa errada ele vai atrás das câmeras e na câmera ele viu que o cara largou o vidro aberto com a chave no contato tem cobertura não Ué, mas como que não tem cobertura? Não. Ele forçou esse risco. Tem um esquema também de garagem, né? Que quando você coloca. Você vai fazer o seguro, eles te perguntam se, se a casa tem garagem, se a garagem é coberta, como que funciona. Se o carro for roubado na porta da sua casa e você não tiver. Ele tiver fora da garagem, você pode perder o seguro. Pode perder, pode perder a condição de você, de, de você não ter a indenização paga. Que é diferente você estar num lugar que não é a sua casa e o carro na rua. Agora na porta é. da sua casa. Então assim, aí eu, aí o, aí o cara fala assim, ah, nessa condição do cara que largou a chave no contato, com os vidros abertos, e o cara levou o carro dele Ele falou assim, ah, tá bom, vou na justiça lá e vou ganhar. Cara, vai é tanta sorte. Ah, mas eu tenho dois, eu tenho um advogado já, onde meu advogado é bom. Perfeito, a companhia tem 30. Então, mas aí a, a companhia tem que ter provas o suficiente também, né? Ela vai ter a prova dessas câmeras. Uhum. Que o cara forçou o risco, entendeu? Não é pra ele forçar o risco, que isso? Tem um negócio que eu acho que é, no, é no, nos Estados Unidos que os carros passaram a ter câmeras. A gente vê bastante vídeo na internet de acidentes nos Estados Unidos, porque eu, todos os carros têm a câmerazinha no, no para-brisa. Uhum. Porque acontecia muito da pessoa fazer o seguro e se jogar na frente do carro para causar o acidente. Forçava o risco. É, a pessoa se jogava na frente. Aí a seguradora se eu não me engano, do, dos carros começaram a fazer isso porque. E aí a culpa não era nem do motorista, era da pessoa que fazia o seguro e se jogava na frente do carro. Mas foi um jeito de barrar os dois, né? É, dentro, dentro, do, dentro dos questionários, é, chama-se um questionário de risco, né? Um questionário de avaliação de risco. Que qualquer tipo de seguro vai ter esse questionário. É, de carro normalmente eles pegam a idade, quanto tempo é habilitado. Ah, é mais além que isso. Eles pegam lá aquilo que você acabou de falar. Eles pegam lá, perguntam se no seu tra... se o carro para trabalho, usa. No seu trabalho tem estacionamento? Tenho. Perfeito. Se você for se você for para o trabalho largar o carro na, na rua, rua e for roubado, não vai ter cobertura. Na sua casa tem garagem? Tem. A garagem é portão automático ou manual? a ah, é automático. Perfeito. Se eles forem lá e constatar que não é automático, automático. é manual, não tem cobertura também. Existe uma cobertura dentro do seguro de auto que muitas pessoas às vezes acham que isso não é importante. Assim, entre 18 e 25 anos, eles fazem essa pergunta. Tem alguém que vai dirigir o teu carro nessa idade lá, que é que é membro da sua família, seu filho? Uhum. Não, não tem. Perfeito. Se for pego dirigindo entre de 18 a 25 anos, não vai ter cobertura. Porque você tinha que mencionar ele como um condutor para constar na pólice. Não tem essa cobertura, não tem condição de ter. E assim, existe casos de. O cara falou assim: ah, mas é... o meu filho sai de vez em quando com o carro. Então tá bom, beleza. E aí seu filho sai de vez em quando com o carro. E aí quando ele sai com o carro, ele vai lá e causa um acidente. Ele liga para o pai dele e fala o seguinte: ó, oh, pai, causei um acidente, que o filho não sai do local e fica aí que eu vou assumir o... o boletim de ocorrência. Ele chega lá e a hora que a polícia chega ou eles vão fazer o boletim de ocorrência, ele assumiu como ele se estivesse no volante. Só que a companhia fala assim: cara, tem alguma coisa errada aí, cara. Tem alguma coisa errada aí. Deixa o, deixa eu, vamos, vamos, vamos verificar. E aí os caras vão lá no, no vizinho lá do cidadão, lá, bate no vizinho lá do cidadão, fala: tudo bem, o seu José mora aqui do lado? Mora! E o seu José tem filho? Tem! Ah, tem o Zezinho, que é o filho dele. Ah, é. O Zezinho, por um acaso, dirige o carro dele. Ah, o Zezinho. Zezinho sai todo dia à noite com o carro aí, vai para a balada, volta da balada com o carro aí, fala, ah, tá é. bom. E aí eu, da entrada no sinistro lá, o que, que acontece? Automaticamente eles vão negar. Eles vão negar pelo depoimento do vizinho. Uhum. Eles vão negar pelo depoimento, porque constava na police que ele não tinha ninguém que ia dirigir o carro entre 18 e 25 anos e quem dirigiu o carro foi ele. E a companhia vai além. A companhia vai negar o seguro ainda pode mover um processo dele como calúnia, como estereonato, né, como estelionato, e que ele mentiu, cara, dele é. diante ao pedido dele de indenização, entendeu? Então é muito sério, ele vai responder um processo ainda. Então assim, as companhias elas, o cara acha assim: "Ah, vou dar um nó na companhia, fazer isso que você falou quadrilhas que, que, que vão dar prejuízo para a companhia uhum. cara tem prejuízo tem prejuízo mas porém as companhias elas estão tentando se cercar disso é entendeu? conforme conforme vai acontecendo <laughs> a, a, a companhia vai ficando esperta e acontece uma vez a segunda já não acontece sim então, porque o... eles querem baratear né o, o, o segurado ele quer tentar baratear só que se eu falo muito para o cliente meu para o segurado eu falei cara você tem que ser o mais honesto possível, mas mais honesto possível. Dentro do seguro de vida, eu falo para, eu falo o meu cliente, eu falo agora a partir desse momento, você pega o meu número do meu celular aí e eu sou o seu parceiro para o resto da vida. Se você aumentar a sua família, tiver mais um filho, dois filhos, ou se o seu filho for embora, você sempre vai ter que me avisar. Sempre vai ter que me avisar. Você vai ter que pedir benção para mim sempre. Uhum. Se eu fizer uma cirurgia ou algo parecido, você vai ter que me avisar. A gente vai ter que avisar a companhia para que nunca a gente for surpreendido pela companhia, e a companhia falar assim, ah, mas você não avisou que você fez uma cirurgia. Então, então é esse o problema. Então, você precisa sempre me avisar. E a gente sempre vai ter que avisar a companhia. Tem que estar sempre. Atualizando sempre, sempre, sempre. sempre. Ao... Short dos animais. Marcela é fera nos seguros. É... Luiz Arnaldo. Ótimo noite. Segura o Ortiz aí. <laughs> hum. Canal Checando, Fábio Andrade. É, fiz o seguro de vida com o Marcelo e dentro dos pacotes utilizei o benefício com o meu pet. Tanto para uma consulta quanto para assistência funeral. Ah, tem esse esquema no seguro de vida para PET? É, o seguro de vida ele tem alguns. Não é, não é o, o, é, dentro do seguro de vida ele tem alguns benefícios, né? Então ele tem benefício lá de desconto em farmácia, tem benefícios de. Psicólogo tem benefícios de médico na tela. E esse meu cliente, o Fábio, ele teve um problema com o pet dele e o pet dele veio até falecer. Mas, porém, ele teve coberturas interessantes. Ele tinha um seguro de vida, tanto dele como da esposa dele. Ele conseguiu utilizar os dois seguros para conseguir abater nas despesas do dos pets dele lá, do pet dele lá, né? Hum. Foi uma uma cachorrinha que ele teve lá, teve que ficar internada e você tem uma ideia, o seguro de vida dele era tão interessante a companhia que nós fizemos o seguro de vida dele, é, foi tão interessante que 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 teve cobertura até no funeral da do pet dele lá. Caramba. Teve teve cobertura para isso também. Então cobriu cobriu boa parte da despesa é... Internação, da internação ou... e também depois que veio a falecer o pet, teve uma cobertura no, no funeral também. É, teve lá o uhum. um enterro, fez todo o trabalho lá de enterrar o, o pet lá. Não foi nem enterrado, minto foi cremado. E uhum. essa cremação ele até recebeu depois as cinzas lá. Foi até interessante. O um, uhum. um feedback que ele me deu a respeito do... Do, da cobertura, que teve a cobertura, é uma cobertura adicional que existe na, nas coberturas do seguro de vida. Seguro. Então, pra você ver, o seguro de vida, tanto seguro próprio, o próprio segurado e também os pets os dele. Pets. Lá. é que, Qual que é o, o, o público mais, que mais aparece para fazer seguro? Ah, é muito variado, muito, muito variado. As pessoas, assim, eu falo que as pessoas me perguntam assim se eu tiver 70 anos eu consigo fazer seguro de vida então não sei ninguém e se eu tiver um... se eu tiver doente eu consigo fazer o seguro de vida então não sei mas por quê Porque a gente não faz seguro de carro batido ninguém faz seguro de carro roubado você precisa ter uma boa saúde, então o cara só vai seguro quando o carro dele tiver o carro em boas condições e o carro dele não foi roubado ainda, porque depois o carro roubado ninguém consegue fazer mais seguro de vida. Aí ele vai ter, vai estar tá no contrato ali, né? O que vai ser coberto de acordo é. com a sua situação. Às vezes as companhias nem topam mais fazer o seguro de vida se o cara tiver já uma, uma doença pré-existente já, entendeu? Hum. Por quê? Porque para ela é inviável, né? Se o cara tiver uma idade muito avançada também, é, é, já é quase... a certeza que vai acontecer a qualquer momento ali. É. Não é, é que, que, o, cara com 70 que anos, o cara com 70 anos ele vai morrer daqui a 15 dias, daqui é. a 20 dias? Não, não sei, não é isso. Mas as probabilidades dele falecer mais rápido do que um cara com 20 anos é muito maior. É, a estatística diz que é muito maior. Então, para a companhia, não dá tempo do cara fazer uma, uma pólice de meio milhão de reais, de 500 mil reais, e pagar, sei lá, 500 reais por mês, não dá tempo dele... Ele, ele ter um, um, uma condição financeira, né? a, companhia, a companhia ter uma condição financeira para conseguir pagar para ele uma indenização de 500 mil. Não dá tempo para isso, não há mais tempo para isso. né Já passou, o trem já passou, né? É. O, o Bonde já passou há muito tempo. Né? Então você precisa fazer seguro de vida quando você é mais jovem. Então, esse mais jovem é um seguro de vida mais barato e uma aceitação muito mais rápida da, da companhia, entendeu? Hoje eu tenho companhias que eu trabalho com, eu só trabalho com seguro de vida, eu só trabalho com companhias especialistas em seguro de vida. Ela não faz outro tipo de seguro, somente em seguro de vida. E dependendo da situação, da situação de saúde, idade, é... é... A profissão do, do segurado, eu consigo fazer uma emissão de uma pólice em 30 segundos, com inteligência artificial hoje, Caramba. que vai, vai puxar todas as informações e consegue fazer a, consegue fazer a, a, a emissão dessa pólice em 30 segundos. É um recorde hoje que existe hoje, uma emissão de uma pólice em 30 segundos. É muito interessante, né? <laughs> e qual que é, quais são os principais cuidados que a pessoa que vai fazer um seguro... Precisa tomar. É, primeiro, ela tem que ter uma idade, uma idade. Não uma idade avançada. Marcelo, mas o que que não é uma idade avançada? Cara, é, você consegue fazer seguro acima de uns 40 anos? Consigo fazer. Mas é mais fácil fazer com menos de 40 anos. Ter uma boa saúde, não ser fumante. Então, é, volto a dizer, você faz seguro de carro, de carro batido, não faço. Mas de carro arranhado eu faço. De carro de carro riscado eu faço de carro avariado eu faço só que vai ter um agravante a companhia pode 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 aceitar mas pode ser é que é feito uma caro antes né é, pode ser caro ela vai pedir às vezes alguns exames médicos desse desse segurado desse cliente entendeu com certeza então a pessoa tem que pensar muito bem tem uma boa saúde hoje tenho então é, eu preciso fazer um seguro de vida já eu vejo muitas vezes as pessoas lá que saem da academia e fala assim olha Hoje tá pago, né? O, o, a pessoa que faz crossfit, que faz qualquer tipo de, de, de exercício físico, uhum. ele posta lá assim, né? Hoje tá pago, né? Uhum. Perfeito, tá pago. Mas você já fez o seu seguro de vida? Aproveite fazer o seu seguro de vida enquanto você tem uma saúde boa hoje, que é muito importante. Porque você não sabe o dia de amanhã. Como é que vai ser o dia de amanhã? Será que o dia de amanhã ele vai ser igual ao dia de hoje? Não sei, não dá pra gente prever isso. Então vamos aproveitar enquanto você tem uma saúde hoje. Vamos se preocupar enquanto você tem uma saúde hoje. O seguro de vida ele não, é uma, ele não é uma despesa, ele é um investimento na tua vida. Ele é um investimento na tua vida. Ela tem que vir hoje dentro de um investimento da sua vida. Você tem que pensar como um investimento, não pensar como uma despesa. Aí é, tem, aí tem os, esses cuidados, né, de você tá com a saúde, você tá esse, e ne, nessas nessas nesses cuidados, tipo, a dica sua maior mesmo é essa. Faça o quanto antes. Sim. E tem que estar tá preparado de saúde. Se não tiver, vai. O é, risco de ficar lá em cima vai ser maior, né? É valor. muito maior, né? L é, a questão da saúde. Tu costuma negar muito? Ah, a pedido de, de seguro? Sim, eu tenho bastante, eu tenho bastante casos que já negou bastante, né? É, e, e, às o... vezes, e às vezes na entrevista que eu faço com o meu cliente, eu falo pra ele assim, cara, você tá sendo sincero que está falando comigo? Falei, cara que eu tô, eu falei, cara, de verdade. Uhum. mais vale mais vale a sua sinceridade e não ter uma aceitação do que você fris, ficar frustrado no futuro achando que você está coberto mas você não está coberto é, e você vai estar tá colocando dinheiro né sim é, o maior os problemas hoje de frustrações hoje em seguro né existem algumas instituições financeiras que elas fazem o seguro às vezes atrelados com alguns produtos então o cidadão às vezes ele vai fazer uma viagem exterior e ele precisa de um cartão de crédito bacana e ele vai na instituição financeira hoje que ele tem que ele já é cliente há muito tempo e chega pro o gerente dele e falou olha vou fazer uma viagem com a família tô indo para Disney com a família tô indo para Europa com a família sei lá E eu precisava de um cartão de crédito ultra mega blaster aquele que nem é black ele é até uhum. azul né Aquele que você abre o aeroporto quando você está na dutra, que o aeroporto já está ah, abrindo abre. as portas. Você. Uhum. O cara precisa de um cartão desse aí. E sem limite. Aí o gerente falou assim: cara, fique tranquilo, arrumo para você. Só que é o seguinte: para mim conseguir, você precisa fazer um seguro de vida. O cara falou assim: quanto vai me custar? Ah, vai custar aí, 100 reais por mês, vai deputar da tua conta. O cara falou assim: sem problema. Tá feito. Fique tranquilo, daqui a 20 dias chega o cartão na tua casa lá. Ele chega na casa dele e fala para a esposa dele lá, fala, "Olha, resolveu o problema da nossa viagem. Vai chegar daqui a 20 dias um cartão Ultra Mega Blaster, <laughs> aquele nossos sonhos, e também eu fiz um seguro de vida". Mas ele mal é, mal sabe qual que é a cobertura do seguro de vida dele? Às vezes é de 100 mil reais às vezes o cara tem um padrão de vida de 10 mil reais de despesa por ano, o que, que é 100 mil reais, perto de 10 mil reais que ele tem de por mês que ele tem? É. Não vai fazer nem costa, vai adiantar nada. Pior, e esse seguro de vida ele é para uma morte acidental, não é nem para uma morte natural. Então, se ele tiver dormindo e tiver um infarto, não tem cobertura, porque ele não morreu por um acidente. Então, ele acha que ele está coberto, mas ele não vai estar tá coberto. Então isso é muito grave isso tem mu... eu tenho muito cliente, mas muito cliente que eu já atendi com uma apólice que o cara pagou faz muito tempo achando que estava coberto, mas ele não estava coberto. É, então, então, é uma história de um cliente no... ao, cu... ao cuidado de se ver o contrato, ver por a inteiro, policy, né? analisar a apólice, né? Que ele não tem esse cuidado. Eu tenho, eu tenho um cliente de São Paulo que ele tinha um seguro, o pai dele tinha feito um seguro, um seguro de vida por muito tempo, e ele era um filho adotivo. Só que ele tinha uma, ele tinha outros irmãos, ele era alguns filhos, né? Ele era adotivo. E o pai chegou no leito lá próximo da morte, já chegou para o filho e falou: Olha, eu tenho um seguro de vida, então se algo acontecer, pai, para de falar nisso, aí não, de verdade. Cap... Eu tenho um. Cap... Perfeito. então ele ele esse essa pessoa ele tinha um ele tinha um seguro de vida e aí o filho ele estava próximo a falecer né e quando ele faleceu ele falou isso pro filho que ele tinha um seguro de vida tudo bem passou ele veio a falecer passou ali um, um uns 20 dias mais ou menos o rapaz foi até o banco lá onde ele tinha o seguro chegou no banco falou meu pai faleceu ele tinha um seguro de vida assim assim e eu queria saber como é que eu faço para fazer o o resgate disso aí, né? Receber a indenização disso aí. Ele falou assim: Ah, seu CPF do pai tem, assim. Ah, legal, ele tinha assim um seguro de vida. Seu pai faleceu de que? Ele falou assim: Ah, ele tava muito doente e viveu a falecer. Ele não faleceu de acidente? Não, não faleceu. Ah, então você não tem cobertura. Ué, não tem cobertura por quê? Não, porque a polícia que ele tem aqui com a gente, a cobertura é de acidente e um acidente por incêndio. Nossa, então tinha um específico ainda, que era por incêndio. E isso é possível acontecer. É quase uma loteria, né? Tipo, ah, ah. se acontecer um acidente, um incêndio no dia tal, o ano bissexto. Pois é. Então, muitas pessoas têm tipo de seguro desses e ela acha que tem cobertura, mas não tem cobertura. Cara, mas então, aí, eu faço um trabalho de. Mas aí é um pouquinho de má intenção até do próprio banco, né? Sem de dúvida. vender um seguro desse, dessa forma. Ah, o cara tem que. Cobre só se for um acidente de incêndio. Sem dúvida. É absurdo. Sem dúvida. E não é pouco, são muitos. Os caras acham que tem cobertura, mas ele tem cobertura só para o acidente. Então, se ele tiver um infarto, ou se ele morrer, morrer por morrer. Morrer, é, é, é o que eu digo, né? Para morrer, basta estar vivo. Então, você pode morrer a qualquer momento, né, cara? Uhum. A morte, ela acontece para todo mundo, para os mais bonitos, para os mais feios, para os mais ricos, para os mais pobres, hora chega para todo mundo. Para todo mundo. E aí, se ele não tiver uma certa cobertura, ele acha que ele está coberto, ele acha que ele vai ter um, uma indenização para os beneficiários, e não vai ter. E não vai ter. Caramba. Então eu pego muitas apólices de muitos clientes que o cara fala assim: não, mas eu tenho seguro, empresta sua apólice. Já, é aí... já é mais uma dica para todo mundo aí conferir o que está tá escrito na apólice. É, e eu faço, eu faço muito desses trabalhos. Pego a apólice do cliente, analiso a apólice e faço um estudo para ele, para ver se ele está coberto da maneira que tem que ser coberto. Às vezes ele acha que tem uma cobertura grande, ele tem 100 mil reais, tem 80 mil reais, que não vai cobrir nada do que ele tem necessidade, né? E aí, eu. Não, o valor ainda é tranquilo. Tipo, ah, tem 100 mil. Pelo menos tem 100 mil. Agora chega lá, ah, é um acidente de incêndio. Pô, aí é essa é galera. Zero cobertura. É, aí é Zero cobertura. E não adianta. Você fala assim, ah, eu vou na justiça, eu vou brigar por isso. Cara, não... é o que foi assinado ali, né? Não adianta. Não adianta, cara. Não adianta você brigar por isso aí. Isso aí não. o vai... que tá no contrato. Não vai tem... rolar, vai rolar um processo. Mas aí não, não rola um processo até por má fé? Por mafé do banco? Pode ser. Você não consegue cara, acabar na indenização por é, fé? Mas, cara, mas assim, ele não foi. Ele não foi iludido, né? Ele não foi. Ele, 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 ninguém coagiu ele para ele comprar um seguro dele, né, cara? Uhum. O, o, quem vendeu pra ele não, é, não colocou uma arma na cabeça dele lá e coagiu ele para ele fazer a compra, né? então assim não adianta é, ele aqui, aqui, alegar esse tipo de coisa que pode a cair. probabilidade dele ganhar é muito pequena mas muito pequena é porque pode cair na dependendo da família escolaridade algo do, do tipo então sim tá claro mas cabe cabe uma cabe uma ação cabe uma ação o judiciário tá lá com as portas abertas lá para ele fazer uma ação só que Infelizmente, é, é, muito, é, é, é muito grande, muito vasto né, essa condição dele ganhar na justiça isso aí. Muito grande. Hum. Muito, muito, muito. É... E às vezes dá um processo que vai ficar se arrastando. Vai se arrolar muitos anos e não, hum. vai, e não vai chegar a nada, né, cara? Então, as pessoas têm que tomar muito esse cuidado do que ela está comprando. O que, que você está comprando? Então, assim, eu hoje eu sou um especialista em seguro de vida. Eu sou um, uma pessoa que eu, que eu levanto todas as possibilidades dele ter uma melhor cobertura possível. Eu tenho que apresentar, eu não apresento para ele uma proposta, eu não apresento uma, um orçamento. Eu apresento para ele uma solução para a vida dele. Por quê? Porque ele tem que deitar a cabeça no travesseiro, ele tem que dormir e dormir tranquilo. Se algo der errado, tô coberto. E a minha família está coberta. Pronto, é assim que tem que funcionar. Eu preciso dar para ele essa condição. E hoje ele faz uma polícia de um milhão de reais. Perfeito. Hoje o cenário, a foto da vida dele é numa necessidade de um milhão de reais. Mas daqui a cinco anos, precisa de um milhão de reais? Pode ser que não. porque Os filhos que, eles tinham, que ele tinha hoje de 10, de 15, de 20 anos de idade. É, daqui a 10 anos já se casaram já foram embora já tem suas próprias famílias então ele não tem mais necessidade de cobrir essa, esses filhos de que, que tinha nesse momento que que ele fez a pólice de um milhão de reais então a gente pode abaixar ela para as 500 mil 300 mil uhum. reais então ela é ela é ela tem essa essa condição da gente fazer essas alterações durante o período da vida dele então, se o cara faz com 20 anos de idade, hoje ele é solteiro. Mas daí, depois ele se casa. Então, a gente precisa, às vezes, fazer uma pólice melhor. Precisa aumentar... É, mas é o esquema que você falou do de estar atualizando sempre. Né? Cada novo fato que acontece na vida da pessoa... Ele tem que me avisar. Tem que avisar para atualizar. Tanto para mais quanto para menos. Pra menos né? é. E aí, nessa condição de deixar sempre atualizado o telefone dele, é o meu telefone, né os meus contatos com a... Com, com os beneficiários dele. Mas eu trabalho em companhia, com companhias hoje, que elas fazem hoje é, mensalmente, mensalmente. Ela vai em todos os bancos de dados pelo CPF do, do segurado, ela vai em todos os bancos de dados. Receita Federal, cartório, meios de, de, de banco de dados de municípios que existe hoje já. E ela levanta todos os dados desses caras hoje. Então, todos esses segurados, ela passa por esse pente fino, vamos dizer assim. E se algum cidadão desse aí der baixa, entre aspas, né, morrer e tiver já no cadastro da Receita Federal do prefeitura e outros órgãos estaduais que existe possibilidade de fazer uma análise, vai aparecer para a companhia, a companhia fala assim, opa, José da Silva Monteiro, não sei do CPF e tal. Opa, esse aqui morreu automaticamente a companhia vai lá e vai procurar a família para poder fazer o pagamento da indenização. Tem hum. então é muito muito interessante é esse às vezes trabalho. Porque a pessoa faz o seguro e não fala para a família. É, é o caso que eu te falei desse desse representante comercial que eu dei o exemplo para você aí, a família não sabia, a esposa não sabia. Ela achou meu contato pelo WhatsApp e viu que eu, era, que eu era corretor de seguros, e ela entrou em contato, falou, olha, seja que Deus quiser, tomara que ele fez e me perguntou e... fica muito Pra trás? é ah não eu tive o caso de um só no período é. todo que eu trabalho com seguro de vida tive um só as companhias buscam bastante buscam bastante encontram bastante hum, a companhia sempre está procurando sempre tá procurando para tá fazer, um... fazer o pagamento entendeu? e faz o pagamento é porque... porque às vezes isso acontece vamos lá o cara faz o seguro não fala para família aí acontece dele falecer e aí vai passando o tempo uhum. o pagamento para seguradora não vai estar tá sendo feito é, uma hora ela vai ver que ele está inadimplente e vai entrar em contato pela questão da inadimplência dele. E aí vai descobrir que a inadimplência dele foi gerada pela questão Exato. da morte dele. Ele não existe mais, ele não está pagando mais. Tá pagando. E aí automaticamente ela vai ver quando foi a morte desse cara, a morte aconteceu e ainda ele estava em dia com o seguro. Perfeito, tem cobertura? Opa, claro que tem cobertura. A, a família, a, quem ficou como beneficiário lá. Ela vai, ser, ela vai ser paga a indenização. É interessante também quem que é o beneficiário legal dentro de um seguro de vida, né? O seguro de vida é o beneficiário legal que o segurado deixou lá na pólice. Mas se ele não colocar ninguém na pólice, não colocou ninguém na pólice. É um direito que ele tem de não colocar ninguém. Quem que é o segurado, quem que é o beneficiário legal dele? É dentro da, da, da lei que é as pessoas próximas dele. herdeiros. Lá, os herdeiros próximos se ele for casado é a esposa se ele não for casado é os pais se ele não tiver mais os pais quem que é ah os irmãos Se não tiver irmão não sei vai procurar o um parente é tudo próximo dentro da lei dentro do código civil que vai trazer que vai trazer a a, a árvore dele lá é, para achar alguém para ser... achar quem que é o beneficiário dele e existem casos também dele colocar como beneficiário não a esposa, ele colocar uma outra pessoa que é uma companheira que seja seja fora, fora do casamento. E aí quem que vai fazer o pagamento? Vai fazer para quem tiver na apólice. Aí vai se vai se respeitar respeitar o que a vontade ele, da pessoa o que ele quis, a vontade dele. Então vai respeitar. Então eu nunca tive esse caso, mas conheço de casos que a viúva uhum. foi lá, requerer o seguro E o seguro, ela era a Maria E foi para Dona Joana Mas quem que é Joana? Aí a companhia fala assim, não sei quem é a Dona Joana É quem ele colocou aqui Mas vai ser pago para Dona Joana Ah, mas eu vou na justiça Perfeito, pode ir, mas nós vamos pagar pra Dona Joana A Dona Joana, ela é A beneficiária Está tá lá dentro, a vontade dele foi ela Que a Dona Joana recebesse Mas a Dona Maria, a Dona Maria não E não vai receber Caramba, isso é fato, isso existe, é fato, então tem que se respeitar, respeitar o desejo dele. Qual foi o desejo dele? O pagamento para fulana que ele deixou lá, para quem ele deixou lá? E pode ser para Dona Maria, pode ser pro João, pro Zé, sei lá. Não interessa, ele 100% pro João lá, vai ficar 100% pro João. Se o João Caramba. falar assim, não quero ter um Então vai ser, vai ter que ser pago pro João e aí o João quiser dividir com a esposa, sei lá, ou algo okay, parecido, é. aí ele vai fazer esse pagamento. Se contrário, se ele não quiser fazer, ele vai botar o dinheiro no bolso. E... São as histórias e... esquisitas, né? Muito, ah, o... muito obrigado. O Paulo mandou aqui, Ufa, obrigado por avisar que os feios também podem fazer seguro. Agora vai lotar de clientes. <laughs> Mas é. feios que tem bom coração, é. não existe o, o feio de mau coração, uhum. existe os feios de bom coração, né? O Antônio Silva manda aqui parabéns, Marcelo, cara do seguros de vida. Legal, obrigado. Galera gosta da, ah, mas é, eu acho que é, é importante essa, esses esquemas que você está falando, até para não do mesmo jeito que tem as pessoas que dão golpe, tem a, a, os bancos que vendem seguro que é impossível de ser pago, que é o esquema que você falou de um acidente por incêndio, um acidente que não Os enlatados, né? É o cara coloca lá não se cair uma panela na sua cabeça de um avião a 500 <laughs> mil pés <laughs> então tem, tem esse esquema de de uma informação que precisa que as pessoas precisam saber sim para não, tô... pra não, não ter complicação principalmente né, no momento Que se mais tra... precisar é se tratando de um seguro de vida porque se é um seguro de um carro, você ainda consegue. Compra outro. É, você trabalha, compra cê, outro. Você entra com, se dá tempo de você entrar com o processo, de você brigar na justiça, vai ser a sua palavra contra a da seguradora, então você, vai estar tá ali para dizer o que você assinou. Agora, o seguro de vida não tem como. As pessoas às vezes vêm com desespero para mim, sabe Thiago? Assim, cara, aconteceu isso, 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 falei, deixa eu perguntar uma coisa, se alguém morreu. Não, não morreu. Então, cara, vai dar, dá, <laughs> dá, dá, dá para resolver, pra tudo é. dá condição para tudo. Ah, mas vai ter prejuízo. Claro que vai ter prejuízo. Se o carro foi roubado e não tem cobertura ou algo parecido, tem prejuízo. Claro que tem prejuízo. Cara, ninguém morreu. É, mas o, é o dono risco... desse carro, o dono desse carro tem condição de continuar trabalhando, tem condição de continuar a vida dele e der condição de é restabelecer o, que... o bem. É o risco Legal. que você sabe que você vai ter. É claro. Então assim, tudo que eu falo, cara, assim, alguém morreu? Não, não morreu. Então, cara, calma calma, o a gente resto vai... se encaminha, o resto se resolve, o resto resolve, então, é aquilo que eu falo, cara, os... a vida é o mais importante de tudo, de tudo, a gente só tá aqui sentado batendo esse papo aqui hoje porque a gente tem a vida nossa Exato. estabelecida, o dia que a nossa vida não estiver estabelecida, não vai ter ninguém nessa cadeira e nem vai ter ninguém assim, pode ser que não existe nessa cadeira desse lado, então a gente precisa pensar nisso muito. A vida ela é a mais importante de tudo. De tudo, de tudo, de tudo que existe nessa terra. Que existe nessa condição nossa hoje. O dia que não existe mais. Por que, que a gente trabalha em manutenção da nossa vida? Por que, que a gente faz N coisas lá? É, trabalho de manhã, trabalho à noite faço isso. Por quê? Em manutenção da nossa vida. O dia que não existe mais nossa vida, você não vai é, fazer mais nada disso. Você trabalha na esperança de uma vida, de melhorar a condição de vida, né? De viver Sim. melhor. É. Então, a quanto... gente precisa pensar muito nisso. É, as pessoas falam assim, quando fazer um seguro de vida? Ontem. ontem de ontem. Semana passada. <laughs> Já era pra ter feito. Já era né? pra ter feito. Porque você não pode ser que não dê tempo mais. Nossa, Marcelo, mas é muito forte isso. Não, não, não é forte. É normal. É normal, a gente precisa encarar isso de uma melhor maneira possível. A gente precisa encarar ah, tanto a nossa vinda para esse mundo como a nossa partida desse mundo. São gente... as únicas duas coisas certas. Certo? <laughs> Eu falava meu, quando meu pai faleceu, eu brinco muito que as pessoas falam assim: nossa, mas meu pai faleceu cedo, não sei o que, não sei o que mais. Eu falava: gente, tem duas coisas na nossa vida que a gente precisa encarar que é normal: é a morte e o show do Roberto Carlos, em <laughs> todo, dezembro. Todo final de ano tem. Isso tem. <laughs> Enquanto Roberto Carlos for vivo, vai ter o, vai show, ter o dele. show dele. O dia que Roberto Carlos não for mais vivo, não vai ter mais. Mas enquanto tiver, a morte é algo que a gente sabe que vai acontecer. Voltando a dizer para todos aí que existe para os mais bonitos, para os mais feios, para os mais ricos, para os mais pobres, para os amarelos, para os azuis, para os brasileiros, para os asiáticos, sei lá, para todo mundo, isso vai acontecer para todos. E por enquanto, ainda o é show do Roberto Carlos. Por enquanto. Mas, né, um dia que, que um ele. Um dia que ele partir aí já. Não, vai ter mais também nenhum o é. show do Roberto Carlos. Vai ter é. que ter um playback, um, uma gravação do Roberto Carlos. Vão. vão, vão é, vão re, é fazer a reprise de todos os anos que ele. Que, que, <laughs> que ele tocou. Que ele tocou. Nossa, né? imagina, e tem ano aí. E... cara. É, né? Muito obrigado por ter vindo aí, ter explicado bem toda, toda a parte sobre Seguro aí, contado sua história um pouco. Legal, cara. Obrigado, até. Espero ter, ter, ter trazido a informação né, para aqueles que estavam aí com a gente. aí. Obrigado pelos, pelos amigos aí, né? Não dá nem para nomear os amigos aí, de tanto que são aí, mas valeu. É, tem bastante gente participou aqui. É. Bastante gente gosta. Do... Valeu demais. Acho que é um assunto muito importante. Sim. Eu vou estar sempre à disposição aí para tirar dúvidas é. É, conversar a respeito disso. Eu, eu acho que a parte mais importante que você colocou é. É sobre esse, o cuidado mesmo na hora de se assinar um seguro. Sim, muito importante a gente re, não, rever eu... isso, sabe? Assim, ah, você. mas já tenho. Então procure uma pessoa, pode ser a mim ou pode ser uma pessoa de confiança sua, que conheça a respeito disso, para dar uma analisada nisso. Pra Às ter... vezes você pode ter. Um, você pode ter... O melhor a melhor contratação a melhor apólice de seguro na sua mão e eu olhava e falava assim cara não consigo fazer nada melhor que isso você está com a melhor apólice a melhor cobertura paga o paga mensalmente a melhor condição perfeita a é vida que segue toque o rumo com essa apólice é para você ter a certeza que você está segurado mesmo que você não vai ter aqui pro... você não mas quem? seus seus clientes Cliente... né? é não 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 você ah, mesmo. os beneficiários os beneficiários Sim. Vão realmente receber esse benefício ah. e vão estar segurados ali. Isso que é o importante. É. E não, não só nisso, né? Mas em todos os seguros, né? Porque a companhia, se você tiver correto, se você tiver certo, se vo... a companhia ela vai te pagar. volta a dizer. Se você ouviu alguma história de alguém que falou assim: olha, não, segui, não consegui receber a indenização do seguro, cara, algum problema teve no meio do caminho aí. Porque a companhia ela faz o pagamento. Se ela tiver certo, a companhia é preto no branco é preto no branco, assim, que é certo é certo, que é errado é errado. E ela vai fazer o pagamento para você. Ela vai fazer esse pagamento para vocês, você tenha certeza disso, porque ela é, porque ela é, é certificada, ela é, é gerenciada pela Susep. Susep é um órgão que regulamenta, é um órgão muito sério, muito sério. E ela tem que oferecer a qualidade do serviço, até porque se ela não oferecer é... ele é tirado do mercado além de ser tirado do mercado os próprios clientes né você tem, hum. você tem um problema se muito todo, toda empresa que começa a ter muito problem, muitos problemas com vários clientes acaba falindo sim que é, acho que o é o que a galera sempre fala né que o principal marketing é o boca a boca e o marketing <laughs> negativo é o que chega primeiro você pode fazer um serviço muito bem a vida inteira uma vez que você fez errado a pessoa vai aquela pessoa vai lembrar sempre de você porque pelo, pelo seu erro então é, e pelo assegura... meu trabalho e pelo meu trabalho que eu faço pra você ver essa questão de ser bem recomendado é o bem falado e é o bem referenciado né hum. Então esse trabalho que eu faço eu falo para as pessoas esse trabalho que eu fiz com você te atendeu a necessidade a pessoa fala assim atendeu muito a minha necessidade. Você está satisfeito com o meu trabalho todo? Então me faça uma referência para os seus amigos, aqueles que têm condição de conversar sobre o seguro de vida, aqueles que têm condição de falar sobre isso, que queira falar sobre isso. E as pessoas me referenciam. E aí eu vou até o amigo dessa pessoa que, que, traba... que falou sobre isso, e a gente vai fazer o mesmo trabalho. E se eu fizer um mau trabalho, tenha certeza que ele vai levar adiante do meu é, mau ele trabalho. Ele vai passar e não vai recomendar você para ninguém. Não vai ser recomendado, né? Ah. Dan, Dani Daliane Daliane ah. Lima Marcela é fera <laughs> Um abraço ah, Muito obrigado Obrigado ah, mesmo, ter, ter vindo mesmo. Aí. Gratidão pela oportunidade ah, viu? Ah, Sucesso Muito obrigado Boa noite Muito obrigado a todos que participaram Paulinho Fabrício E todos os outros <laughs> Tchau tchau, boa noite. boa noite Tchau tchau Renan Tchau, valeu